señor. Veio de noite. Você o viu? Se acalme. Qual é seu nome? Shino, senhor. Shino, me conte o que viu. Algo no rio. Um capa. Um demônio? Tem certeza? Igualzinho às histórias que meu pai contava. Um monstro no rio. Marcas de garra no chão. Tem sorte de estar viva. Me escondi. Enquanto meu pai foi espantar o capa para longe. Daí eu vi a água e gritos. Vou lá ver ele, Shino. Fique aqui, longe da água. Tome cuidado, senhor. Os capas estão com fome. Derrubado. Havia algo com pressa. Peixes meio comidos. Havia algo faminto. Rastros de humanos ou animais. Eles levam ao rio. Os rastros continuam. Deve ser o pai da Shino. Cortes violentos, mas limpos. Provavelmente de lâmina. O assassino deve ter deixado pegadas. Mais rastros. Foram por aqui. Esse cheiro, peixe cozido. Mostrem sua força! Não foi o capa. Apenas ladrões e assassinos. Monstros de qualquer forma. Não vai sair! Vou devolver para ela.
Meu pai. Sinto muito, Shiloh. Os capas mataram ele. Não capas. Ladrões. Não. Só demônios fariam algo assim. O desespero pode despertar demônios nos melhores homens. Você tem um lugar para ir? Akashima. Minha tia é de lá. Isto pertencia ao seu pai? Sim. Ele virá comigo até Akashima. Obrigada. Irei para a cidade em breve. Lutem! Sabia que me encontraria, Sakai. Pode ir, garoto. Shiloh.
Chapéus de palha são traidores covardes. Merecem morrer. Samurais são hipócritas mimados que roubam a glória de guerreiros como eu. Provarei isso. Então venha. Você viveu sua vida num castelo. Você é fraco. E por que está sem fôlego? Adeus, Ronin. Distante. Na solidão, relembra. Sem ter onde ir.
Quem vai me enfrentar primeiro? O Ryuzo disse que você é o melhor guerreiro que ele já conheceu. Queria ver de perto. É melhor acreditar no que ele disse. Eu treinei com espada desde pequenininho. Só falta você para eu enfrentar.
As histórias do Ryuzo não fazem jus a você. Não é bem assim. Você lutou bem, mas acabamos aqui. Você merece um regalo.